traz um royal. Nossa, Lu, é que eu não fumo, mas se você quiser eu trago quilos. A polícia não me assusta, é que eu sou criminoso. Por isso que ela tatuou meu vinho. Dando um salve aí, rapidão, rapidamente, rápido. Falando primeiro do desafio. Salve do desafio agora, sábado, agora. Pausa aí, DJ, pausa aí, DJ. Confirmado nas ideias, certo? Tamo para chamando... tudo, para tudo, para tudo. Nós lá das... Atenção, mãos. Atenção, todo mundo que gosta de batalha de MCs. Ó, 6 mil pessoas aqui quase com a gente. Essa que é as ideias. Convidamos essas 6 mil pessoas nesse sábado. O que que vai ter? O que que vai ter, parceiro? Nós convidou a aldeia, na verdade convidou não. Nós chamamos na chincha, certo? Poucas ideias, cuzão. No contra de verdade. Lá no primeiro contra vocês levou papo, nem relembra essa história aí, que não, pra nem pá. Mas o bagulho é agora, certo, tio? Pau o quê? Bagulho é agora, sábado agora, tio. Aí, família, nós já colou lá na leste, demos uma surra nos maloqueiros. Agora, ó, poucas ideias. Lotamos Itaquera. Ó, esquece, esquece. Quero ver agora. É sabadão que nós vamos resolver, Itaquera, certo? Lotamos Itaquera, tá? Mais de 2 mil pessoas lá, tá? E BDA ganhou. Agora é revanche 2021, tá? Sabadão, tá? Sabadão tem batalha, tá? Quem se inscreveu, se inscreveu. Quem não se inscreveu, não se inscreve mais. Beleza. Vai lá no canal da Batalha da Leste no YouTube. Que vai ser lá também, juntamente com a Twitch, é isso? É, juntamente, mano, com a Twitch, ó. Da Bero. Juntamente com a Twitch da BDA, vai ser nos dois lugares aí, certo? Acompanha nós, tamo junto. E tamo é junto, família! E votem, caralho, ó. Não reclamando não, que eu acho que foi 3-0 pro Yonggi, sendo bem sincero. Mas, mano, 400 votos, 6 mil pessoas na live. Participa aí, caralho! É nóis. É tamo isso junto. Mesmo. Ó, tio Andrade, pra sua visão. Sábado agora, às 3 horas da tarde, BDA versus Leste. Poucas ideias, mano. É as batalhas de São Paulo que mais tá trampando aí, certo? Os caras tão voltando nesse ano com dois pés no peito. Mas vai levar logo, mano, uma entubada dos meninos, tá, velho? Essa semana a gente vai divulgar aí os nossos MCs. Vai levar aquela entubada. Tá ligado? Poucas. Pode respeitar os mano que anda comigo, porque todos eles jogava na lama. Tô de chuteira e de caneleira, nós joga descalço mesmo tendo grana. Você não viu quando eu rimei com fome e quer criticar se hoje eu tenho fama. Fica piano se não for melhor, e se quer opinião, cê paga minhas contas.